todas as suas leis. Por ser um bom cidadão, olha o que eu ganhei. Porra, nenhuma. Porra, nenhuma. Segui todos os seus conselhos sem ao menos pensar o que era bom pra mim. Deveria questionar. Bom pra mim, deveria questionar. Nenhuma, porra, nenhuma. Segui
sobrevenção do Estado. Lutando em sem piedade, a visão dos nossos filhos é coisa da nossa liberdade. Uma letra de morta, pela ciência, argumentos vazios, sem consistência. Sete grande, quase letal, e logo somos vítimas durante o tempo mal. Imaginando e ocupando nas nossas vidas, novos casos de talidomida. Os fins dos meios, quem se importa? O egoísmo contra todos nós que se morrem. Meios e milhões de animais, todos morrem em vão. Unimos a ciência a Deus, causar a sua criação. O homem é o centro do universo, necessária a vida e extinção. As mortes são o preço do progresso. Ação! Violência com essa violência como forma de coerção. E as grandes empresas que promovem a morte sejam mais forte como oposição. A linda natureza é de nossas vidas, nós todos vamos negar. Só a morte é o fim da desigualdade que a sua ciência não pode evitar. Vida! O povo! O preto! Na culpa! Vida! Até quando rejeitaremos a verdade? Tanto orgulho, só expansão. E o que nos traz é de ser superioridade. Se é ação, é luta contra a dominação. Disciplina! Sinta sem ele amar. Peço pra resistir. Destruir, construir. Destruir minha vida. Multinacionais como McDonald's, Nike, Nestlé não tem nada de divertido e alegre em seus produtos. É a maior pura exploração infantil e destruição do nosso planeta. A melhor forma de lutarmos contra isso é o boicote, ou seja, não consumir esses produtos.
Ignorado, deveria inventar e ser fabricado nossa própria existência. Ignorado, nossas armas, nossas guerras e violência. Não podemos dar isso mais, não sabemos, não sabemos voltar. Por segurança, por segurança, somos os donos de sua agonia. Não trata, não pode, não adianta, não tem que.
Yeah.
passado não vai mudar. Ba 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 ba